Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então pessoal, eu estou aqui para trazer para vocês mais um vídeo de Free Fire. E galera, eu vou fazer um x1 com meu irmão, ele tá aqui, ó. Irmão Zé, aparece, tu tá aqui, ó, junto comigo. Eu sou esse Antônio aqui, ó, tá agachando. Oi, irmão. Aí, ó galera, eu vou fazer um x1 com ele. Vamos ver se o Luigi é muito bom em jogar Free Fire ou fazer x1 com os outros. Quem é esse cara tá flanqueando aqui? Então bora lá, né, irmãozinho? Sim. Vamos ver se você vai se dar muito bem hoje, porque eu já vi que você ganhou vários de mim, mas eu ganho mais, muito mais, eu acho. Não. Mano, teve uma vez, cara, que o Luigi, ele ganhou de mim com 2k. Abaixa aqui, irmãozinho, senão vai tá coisado. Abaixa tudo. Beleza. Galera, então bora lá. Vamos cair aonde, irmão? Eu tô perto dela aqui, eu tô perto dele aqui, galera. Oh, vamos cair aonde? Lá em naquelas casinhas? Pula. Beleza. Vai cair lá naquelas casinhas lá. Galera, tem umas casinhas aqui perto dessas casonas aqui, né? É, lá no fundo ali. Eu não sei se eu vou estar editando esse vídeo, mas beleza. Aqui, vamos lá, né, irmãzito? Mas a gente não pode deixar que os caras vejam a gente, véi. É. Só tá aqui junto comigo, eu acho que é tu. Deixa eu ver se tu tá aqui mesmo. É tu. Para que é das preto? Preto com amarelo, né? Tá, bora lá. Bora lá, irmão. A gente tem que sair correndo, viu? Vamos sair correndo lá pra aquelas casinhas. Ou lá pra aqueles bichos perto aí, beleza? Vamos lá. Corre, fica correndo, senão os caras matam a gente, entendeu? Corre. E galera, vambora. A gente primeiro, né? A gente tem que pegar as armas, porque não. Entendeu? E galera, pra quem não conhece, né? Como fazer X1 aí no Free Fire, é o seguinte: você vai em Purgatório, você vai em um mapa que ninguém quase joga, entendeu? Tipo Purgatório, e você coloca Squad e tira auto-informação, entendeu? Irmãozinho, tu tá ali, velho, em Free Braid. Auto-informação é o negócio, ó. Quando você coloca squad, você vai ver um negocinho que... Amarelo. Uhum. Aí você tem que deixar ele cinza. Você tem que apertar. Deixa eu colocar esse bicho de gravação, cara, mais um pouco pra cá, ó, porque ele fica me atrapalhando. Beleza. Galera, ó, já peguei uma arma aqui, beleza, mas o Luigi ainda tem que pegar outra arma, beleza? Irmão, vem pra as casinhas, eu tô aqui, velho. Viu? Vem correndo, velho. Não tem gente aí não, eu acho. Ó, e não vale atirar ainda, viu, irmão? Sim. Aproveita que já vai começar o X1, galera. Vamos lá. Cara, eu quero pegar uma 12. Ó, acho um bichinho aqui, ó, pra eu poder voar. Então, bora lá. Ô, vem, já tem 3 minutos de vídeo. Irmão. É, cadê tu? Eu acho que matar. Sim. Eu quero miojo. Tá, bora lá. Cadê tu, irmão? Vim pras casas. Tá. Oi, Marcinho, tá. Tudo bem? Tudo bem? Uhum. Ó, tu quer começar o X1 logo? Não sei. Tu quer? Não pode bater, cara. Sim. Ó, então bora lá. Pode ficar nas tuas posições aí de coisa, que não vale ver as pessoas, beleza? Ó, eu tô vendo aqui atrás. Tu tá, viu? Beleza? Ó, galera, vai começar o X1 em 3, 2, 1. E começou, viu, mano? Começou o X1. Começou o X1, velho. Começou o X1. Bora lá. Eu tô jogando aqui no baixo, né, galera? Porque senão ele vai escutar todos os passos. Mano, com isso daí, velho, tu vai atrapalhar o vídeo. Tá, vamos lá. Irmão, deve estar por aqui, né? Baixou um pouquinho. Só baixou um pouquinho. Beleza. Deixa tá. Ai, meu Deus do céu. E deixou um pouquinho alto. Esse bicho é alto. Chato. E deixou um pouquinho alto. Vamos lá. Vamos ver se o bicho tá por aqui, galera. A gente não pode morrer, velho. Irmão, eu acho que tu tá numa casa. Nessa casa... Tô. Casa grande? Não. Uma casa diferente. Casa diferente? Sim. Mentiroso. Sério? Então eu vou ir pra aí. Tá bom. Tá, vamos ver, mano. Vamos ver se o Luigi tá... Que isso? Não vale. Que isso? Que isso? Meu Deus, vai me derrotar, galera. Não pode.
Não pode isso, não. Irmão, tem cuidado, irmão. Galera, eu só não atiro nele, né? Porque depois, quando ele morre... quando ele morre, né? Ele fica bravo, fica chorando, mano. Então, já sabe, né, irmão? Porque se tu chorar, tu é chorão demais. Eu não tô chorando mais. Eu só tenho... Eu não choro mais. Cara... Eu não choro é nada. Tem certeza, irmão? Tenho. Eu não choro é nada. Né? Que isso? Tô brincando de pega-pega, mano. Que isso? Mano, eu vou te derrotar, velho. Se tu botar a cara aqui hoje. Ai! É, pois é. Nossa, eu vou morrer, velho. Nossa, velho. Que isso? Mano, parece que a gente tá no mesmo mapa, né? Né? Não parece? Nossa, eu vou deixar esse gelo na mão, porque se ele aparecer aqui, eu tô muito ferrado, velho. Vamos lá, velho, não pode perder, mano. Irmão, uma dica. Eu tô no lugar verde. Mentira, toda grama é verde. Onde é que tu tá, irmão? Ai, meu Deus do céu, que nervoso, cara, que dá. Tu deve estar aí pelo chão, né, irmão? Ó, uma dica, eu não saí ainda das casas, viu? Eu tô numa das casas aí. Viu? Achei um bicho douradão aqui, que isso? A 12, nossa, achei a 12, velho. Irmão, ó, quando a zona estiver vindo, né, a gente tem que sair, ó. A zona tá vindo e a gente tem que terminar esse X1 logo, velho, porque senão vai demorar demais. É. Porque senão, o que acontece? A gente morre pela zona, né? Irmão, deve estar escondido ainda, né? Mano, sem enrolação, bora lá, gente. Nossa, agora que eu percebi que eu tô de 1P12. Ah, velho, vou morrer. Vou morrer, já era. Ai, meu Deus! O que foi, velho? Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Tu tá morrendo pela zona? Ah, já era. Ele ganhou. Capa! Deu capa? Capa. Mentira, velho. Dei. Mentira. Dei mentiroso. Capa. Sério? Capa. Ai, meu Deus do céu. Então gente, é isso, né, você galera? Você não viu que eu dei capa, não foi? Galera, Luiz, tu não tá gravando. Não tem como perceber se tu deu capa ou não. Galera, então deixa o like aí, se inscreve no canal. E mais o que, irmão? Última coisa? Ativa o sininho. Então é isso, beleza? E beijo até mais. Fui.